Senhor, sara-me, Senhor, quero ser livre pra te adorar. Limpa-me, Senhor, lava-me, Senhor, quero ser santo pra te encontrar. As feridas do passado estão tentando me roubar, mas eu olho pra tua cruz, tenho forças pra lutar. Não importa minha dor, hoje podes me curar. O meu coração anseia pela cura. Qual o objetivo da visita pastoral? Então, essa visita pastoral é a visita do pastor. Eu venho aqui, vocês estão nos ouvindo, eu vim como um mensageiro da paz. Fazer com que os jovens descubram que, que eles foram criados para serem felizes, e que todos nós, e que a felicidade não está num cigarro de maconha, num cachimbo de crack, vamos dizer, em outras drogas por aí, não está no copo de cerveja, nem no copo da cachaça, ou de outras bebidas quentes, mas a felicidade está na paz de espírito. Padre César, um grande abraço, bom dia, padre. Bom dia, Francisco Júnior, bom dia aos ouvintes da Nova Carpina FM. A gente agradece de coração essa oportunidade que você está nos dando, de maneira especial para o nosso pastor transmitir com alegria a sua visita em nossa paróquia São José. Nosso muito obrigado. Aliás, eu quero saudar o pessoal da TV Trapuá, tá certo? Que pela via internet está me acompanhando passo a passo nesses dias e levando-se a mensagem de Jesus através da internet. Vocês, depois que os internautas procurem então se comunicar e dizendo, olha, nós estamos em sintonia com vocês, então quero saudar vocês, estão aqui no momento nos acompanhando. Parabéns pelo trabalho bonito que vocês estão fazendo. Livre pra adorar, ver tua face te beijar. Quero ser livre, Pai, nessa noite. Te adorar, limpa-me, Senhor, lava-me, Senhor, quero ser santo pra te encontrar. As feridas do passado estão tentando. Qual a importância de um evento que leva a palavra de Deus para lugares tão inusitados? Ah, isso é maravilhoso. Ontem foi abertura na granja do bispo, né? Na verdade, e o bispo veio fazer uma coletiva dentro de toda a cidade, muito bom. Hoje foi a reunião aqui dentro do gabinete com todo o secretariado, falando da palavra de Deus, da gestão e da saúde. Isso é a coisa mais importante. Hoje podes me curar, o meu coração anseia pela cura.
é o momento da sua cura agora. Erga suas mãos agora comigo e declare a cura do Senhor sobre a sua vida agora. Se for enfermidade, declare: Senhor, nessa noite eu quero ser curado. Coloque a mão sobre a sua enfermidade. Declare a cura do Senhor sobre a sua vida nessa noite. Declare: eu sou livre. Eu sou livre, Senhor. Faça assim com as suas mãos e diga: eu sou livre. Eu sou livre para te adorar, Senhor. Livre, livre, livre.